Salve todos os amantes dos carros! Vídeo de hoje, mais uma vez, dentro da oficina Gênesis com o Franklin, grande parceiro aí do nosso canal. Um diagnóstico na suspensão da TR4 e como consequência também manutenção, adaptação de ferramenta, criação da ferramenta, né? A produção da ferramenta e tudo mais. E você sabe, chegou agora. Esse é um canal dedicado à área automotiva e automobilística. Nós temos vídeos novos toda semana comigo, professor Israel, e os meus amigos também, especialistas na área. Então vou pedir aqui, por favor, se inscreva no canal, ative as notificações, não esquece de deixar aquele like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e deixar um comentário. Isso fortalece o nosso trabalho aqui no YouTube. Vamos nessa! Olá pessoal, tranquilo? Tudo bem com todo mundo aí? Franklin da Genesis Car Service novamente aqui, mais um videozinho. Hoje vamos falar aí de um carrinho aí que já tem bastante também pessoal falando na internet sobre ele, Pajerinho TR4, barulhinho de batida seca na suspensão traseira. Para quem não conhece, né, Pajerinho TR4 aí só na suspensão traseira, ela vai aí 10 buchas. Né, algumas com acabamento metálico, outras bucha de fora a fora completa, o corpo inteiro e um pino guia no meio para poder passar o parafuso, né? E é isso aí. Só que tem uns que dá muito problema, que é as buchas do tirante traseiro, que é os braços que seguram a parte de arranque do carro e a parte de frenagem do carro, certo? As que mais dá barulho. Aí tem um braço de controle, que é o que atravessa no chassi e prende no diferencial, que é para controlar essa saída lateral da traseira, né? Isso também dá bastante problema, mas nesse aqui nós identificamos essas buchas do tirante, que são as 4 buchas metálicas. Elas têm diâmetros diferentes, eu vou explicar aqui um pouquinho para vocês como é que é. E assim, o ideal é trocar todas as buchas, né? Vamos trocar todas, mas vamos iniciar pelo menos pelas 4 dos tirantes, que são 2 de cada lado. E depois a gente vai estar fazendo aí os reparos demais aí do veículo, ok? Vou estar iniciando aí a explicação para vocês e a demonstração da situação das peças, como que ficaram, das peças novas. As ferramentas também que eu tive que mandar desenvolver, porque eu não consegui encontrar emprestado. E não dá para ficar usando qualquer tipo de ferramenta para não estragar o habitáculo do encaixe da bucha. Beleza? Então a gente vai estar aí explicando tudo direitinho aí, passo a passo para vocês, ok? Então, vamos lá, vou explicar aqui como é que funciona a instalação, né? Onde fica as peças, né? Então aqui é o seguinte, aqui é o encaixe da bucha do tirante, né, que vai um braço atravessado nessa parte, que segura esse movimento, né, frontal, né, que vai para frente, né, essa folga, para tirar essa folga que vai ocorrer no momento do arranque e da frenagem do carro, né, para o diferencial traseiro não ter esse deslocamento, certo? Então só de olhar aqui, ó, no encaixe da bucha, você vê que teve há tempos que está estourado, né, você vê que tem essa marca de que está correndo, né, se movimentando, ó. Entendeu? Então já há muito tempo que essa bucha está com um problema, tá? O braço é esse aqui, ó. Aqui já está com as buchas novas já. Então ela tem diâmetros diferentes, são 2 buchas, né, maiores aqui de 50 milímetros, né, na parte externa dela, e essa aqui é de 45. Beleza? Aqui são as buchas velhas, né? Elas acabam variando aí, até que o pino guia do parafuso acabou estourando. Aqui também. E as batidas C, quando o usuário do veículo aí vai arrancar com o carro, essa bucha, o meio dele, que é o guia do parafuso, desloca e bate na capa da bucha. Bate lateralmente, nessa parte aqui. Tanto quando a suspensão desce, quanto quando acaba arrancando o veículo também. Entendeu? E essa aqui é as buchas dianteiras, acaba estragando um pouco mais. As buchas dianteiras da suspensão traseira do tirante, né? Essa aqui seria desse lado, essa aqui seria desse lado. Beleza? As ferramentinhas eu mandei fazer sob medida, então eu comprei as buchas aí no Mercado Livre mesmo, né? E o bacana é que eu achei uma no Mercado Livre que o vendedor colocou até as medidas, né? A medida dela na parte cilíndrica dela, o comprimento total, e ficou mais fácil.
Que eu levei no torneiro, levei as buchas também de amostra, o torneiro tirou as medidas e fez para mim as peças. Então aqui seria para as buchas maior e esse kitzinho aqui para a bucha menor, né? Então aqui é o copo para você colocar o braço lá na prensa, né? Que seria o apoio para ser a prensa para a bucha vazar, né? E aqui o bacana é que o torneiro ele fez o quê? Ainda fez essa questão desse espaçamento aqui, né? Esse sistema côncavo aqui, né? Para poder não pegar na bucha, né? No caso aqui a bucha, na hora de você prensar, ele vai direto na capa da bucha. Se ele tivesse feito reto assim, ele ia empurrar a bucha primeiro e ia acabar estragando, correto? Então, encaixa certinho. O outro copo vai aqui desse lado e saca legalzinho, beleza? Eu não encontrei na internet para comprar pronto, enfim, eu vi alguns vídeos que um cara comentou que mandou fazer, mas ele também não deixou as medidas, então eu vou pegar e vou tá fazendo aí, colocando as medidas para vocês aí no canal, e vocês, se quiserem mandar fazer a ferramenta também, vou dar uma dica também do rapaz que fez aqui para mim. Eu moro aqui na região de Barueri, né? E o camarada fez de primeira, não precisou nem fazer ajuste nem nada, acertou de primeira, ficou bacana. Então aí eu vou passar o contato para vocês, do camarada, do torneiro Nilson. Desenvolveu para a gente essa ferramenta e ficou bacana, ficou perfeita, né? Então ele fez aqui só relembrando, né? Os 2 copos vazados, né? Então aqui vai empurrar a bucha, né? Vai vazar do outro lado. E aqui também ele vai empurrar a bucha, né? A bucha velha vai vazar para o outro lado. Ficou certinho, encaixa, ficou um kitzinho padrão, bem torneado. Trabalhinho perfeito, ele fez do zero. Com o bastão de metal que ele tinha lá e ficou muito bom. Eu vou estar fazendo indicação para vocês aí. É isso aí, pessoal. Servicinho bacana, tranquilo de fazer, não é difícil, entendeu? Pelo menos essa parte dos tirantes, né? Chavinha 17, a chave 17 combinada. Você solta aqui, se não tiver muito apertado, né? Solta aqui, os parafusos desse lado, ele vem daqui para lá, a porca fica aqui atrás. E esse aqui, o parafuso é de lá para cá. O que atrapalha é o quê? Porque esse parafuso aqui, ele tem uma chapinha guia, que é aquela que trava aqui na lateral, que é para ele não rodar no momento do aperto, né? Ele encaixa aqui, no caso ele aqui dentro, né? Só que o que? Ele bate na mola na hora de tirar. Eu já vi um pessoal que encolhe a mola e tira fora, você abaixa o eixo, enfim, o diferencial traseiro, né? No caso aqui não, eu coloquei só uma alavanca aqui no elo, levantei um pouquinho, forçando, e você consegue transpassar ele de lá para cá numa boa. Fica certinho também e não atrapalha, consegue fazer sozinho, sem fazer muita força. Fica bem legal. Mas a princípio é isso aí, galera. A dica de hoje aí, barulho na suspensão traseira da Pajero TR4, batida seca. E vamos finalizar a montagem aí. E só alegria. Sucesso aí. Obrigado, galera.